Muy buenos días, bienvenidos y bienvenidas todos a esta audiencia, la número 6 del 171 periodo de sesiones. Esta audiencia versará sobre la situación de los derechos humanos de las comunidades quilombolas en Brasil. Ha sido solicitada por la Coordinación Nacional de Articulación de las Comunidades Negras Rurales Quilombolas y otro colectivo de organizaciones. Les agradecemos mucho su presencia y agradecemos también la presencia de representantes del Estado brasileño. Comparto esta mesa con mis colegas, la comisionada Antonia Urrejola, quien es, entre otras responsabilidades, la relatora para Brasil, también la relatora para pueblos indígenas, y la comisionada Margaret May McCullough, quien es la relatora para derechos de la mujer y, muy importante, la relatora para los derechos de los afrodescendientes y en contra de la discriminación racial. Disponemos de una hora para esta audiencia, la cual la vamos a distribuir de la siguiente manera. Primeramente, tendrán 15 minutos la sociedad civil para su presentación. Seguidamente, el Estado tendrá otros 15 minutos. La comisión también tendrá 15 minutos para hacer sus preguntas o comentarios a lo que aquí escuchemos. Y finalmente, la réplica será de 7 minutos para cada una de las partes. Dicho esto, le damos en primer lugar la palabra a la representación de la sociedad civil. Adelante. Buen día a todos y todas. Cumprimento a mesa do comissionado em nome de Margarete e cumprimento a mesa do governo brasileiro. Meu nome é Sandra Andrade, sou quilombola, coordenadora executiva da CONAC, a Coordenação Nacional de Quilombos, que representa as mais de 6 mil comunidades quilombolas do Brasil. Atualmente, está em 24 estados da federação, composta por 104 coordenadores, representantes de cada estado, constituída em 1996, com respaldo de todas as comunidades, delegado através de encontros nacionais. Desde então, vem pautando o governo brasileiro na questão do cumprimento e efetivação do que está descrito na Constituição Federal Brasileira, nos atos das constituições transitórias e no artigo 215 e 216, que é a regularização dos territórios e proteção e implementação das políticas públicas nas comunidades. Bom, no atual ritmo e nos descumprimentos das leis e recomendações e também a má vontade política, o Brasil levará mais de 1000 anos para cumprir o que está na Constituição Federal. Em 30 anos, desde que o decreto, o direito dos territórios, foi reconhecido, apenas 44 quilombos foram titulados. A diminuição progressiva no orçamento para o cumprimento da política e a declaração do governo brasileiro indicam que essa estimativa pode aumentar ainda mais. Neste ano, apenas 3,4 milhões estão disponíveis, valor insuficiente para todos os processos que já aguardam na casa, que é de 27 milhões. A redução do orçamento também tem impactado em outras áreas, como educação, onde diversas escolas quilombolas foram fechadas em 2018 e no início de 2019. Agora, para jovens e crianças das várias comunidades do país estudar, precisam levantar de madrugada para utilizar o transporte público para chegar até a escola na cidade. Isso está fazendo com que essas crianças e esses jovens fiquem
em má condições nas escolas. E também isso impacta no modo de vida das comunidades. A violência aumentou 350% em 2016 e 2017, e a estimativa da CONAC é que este número aumente ainda mais, com a fragilidade da política voltada para as comunidades quilombolas. Com o discurso de ódio que se instalou no país, os grupos conservadores e o discurso do presidente contrário a negros, mulheres, gays e quilombolas, isso está gerando uma reação nas bases com os nossos opositores, como empresários, mineradores, latifúndio, entre outros, tornando assim impossível a sobrevivência, a sustentabilidade, o desenvolvimento do nosso território. Peço agora para os nossos assessores pautar as questões políticas que nos fere dentro do nosso país. Obrigada. Bom dia a todos e a todas. Gostaria de saudar a todos e todas presentes, a delegação do Estado brasileiro, e especialmente aos comissionados e comissionadas aqui presentes, fazendo uma homenagem à comissionada Margarete, com quem nós já temos tido um profícuo diálogo ao longo desses últimos anos. Afinal, esta já é a segunda denúncia que nós apresentamos contra o Estado brasileiro, com base no artigo 41 da Convenção Americana, e de lá para cá já temos tido alguns contatos, inclusive no período de sessões do Uruguai, na visita da comissão ao Brasil, e agora temos aqui essa nova oportunidade, a qual desde já agradecemos imensamente por estarmos presentes em defesa das comunidades quilombolas no Brasil. Eu gostaria de iniciar essa fala trazendo a seguinte questão, que, embora tenhamos acabado de ouvir na audiência relativa aos direitos dos povos indígenas, que os assuntos das reformas administrativas do novo governo do Brasil não seriam assuntos para discussão nesse fórum, nós discordamos imensamente disso, porque estamos aqui tratando de reformas que impactam sobre vidas humanas e sobre direitos humanos e sobre a legislação brasileira e a legislação internacional sobre esses temas. Então, nós traremos, sim, questões referentes que consideramos graves, referentes a essas mudanças administrativas. E eu gostaria de começar trazendo o seguinte quadro, que hoje nós temos 31 as terras quilombolas prontas para serem tituladas, que dependem da assinatura de decreto de desapropriação na Casa Civil. Isso significaria um valor de aproximadamente de mais de 30 milhões de reais em valores atualizados e aproximados, sendo que a lei orçamentária para o ano de 2019 dedica apenas 3 milhões de reais do orçamento para a política quilombola no país. Sendo que no ano de 2010 nós tínhamos um valor de 54 milhões de reais dedicados a essa política. Isso nos leva a uma outra questão, que dessa política orçamentária, dos únicos dois vetos pelo novo presidente da República, foram vetados 50 milhões de reais que seriam destinados ao INCRA para uma reestruturação dos cargos de carreira, enquanto que nós ponderamos que você dedicar 50 milhões para atividade meio e apenas 3 milhões para atividade fim já seria um contrassenso. Nós temos ainda situações que dizem respeito à atuação do INCRA, que nós temos observado, que a própria comissária, em sua visita ao Brasil, pode observar, que são reduções arbitrárias nos territórios que o próprio INCRA identifica através de estudos antropológicos, históricos e agronômicos, e atingem diversas comunidades. A gente tem um exemplo lá na Bahia, da comunidade do Quilombo Rio dos Macacos, que teve uma perda de 2/3 do seu território por conta de conflitos territoriais com a Marinha do Brasil. São casos que sempre aparecem, a gente tem também outras situações, como o conflito do Quilombo, das comunidades quilombolas de Alcântara, com a base espacial
imposta pela aeronáutica naquele município. Nos preocupa também outros casos de privação territorial, quando a disputa se dá também com interesses econômicos privados ou estatais. Nós temos o caso do quilombo de Quingoma, na Bahia, em que o INCRA identificou um território e agora propõe redução de 80% desse território, e também temos o exemplo do que aconteceu no quilombo de Mesquita, no estado de Goiás, onde também, para atender a outros interesses econômicos, se propõe a redução de 80% do território identificado pelo próprio INCRA. Queríamos também chamar a atenção que, ainda no final do ano de 2018, foi editada pela Fundação Cultural Palmares, que é o órgão responsável tanto pela certificação da autoidentificação das comunidades, como também pela defesa dos seus direitos, uma reestruturação nos procedimentos administrativos a serem observados nos processos de licenciamento ambiental de obras, atividades e empreendimentos que impactam comunidades quilombolas. Essa reestruturação se deu sem consulta prévia a essas comunidades e também ela traz graves problemas, como, por exemplo, o fato de a Palmares não prever em nenhum momento que, no caso desses graves impactos ambientais às comunidades quilombolas, ela poderia não recomendar a instalação de algum empreendimento, de alguma obra ou de alguma outra questão que impacte. Além de não prever a consulta quando os impactos se deem quando os impactos sejam indiretos sobre os territórios, e também ela não prevê a consulta apenas a territórios já titulados, que são um mínimo hoje no país. E, por fim, a própria medida provisória 870, prevista logo nos primeiros dias do governo Bolsonaro, também sem nenhuma consulta às comunidades quilombolas, ela prevê a vinculação do INCRA ao Ministério da Agricultura, que, como já foi colocado aqui na audiência anterior, é um ministério que hoje ele é hegemonizado por interesses dos ruralistas e do agronegócio, que são históricos opositores da demarcação das terras indígenas e da titulação dos territórios quilombolas. Eu passo agora a palavra ao meu colega Fernando, que vai trazer alguns questionamentos também ao Estado brasileiro. Bom dia a todos e todas. Eu sou Fernando Prioste, advogado popular na Organização de Direitos Humanos Terra de Direitos e na qualidade de assessor jurídico da CONAC nessa audiência. Nós escutamos a audiência prévia do Estado brasileiro com muita atenção e nós temos questionamentos muito específicos a respeito da política de titulação, questionamentos esses que já estão sendo feitos no mínimo desde 2007, por essa comissão e internamente no Estado brasileiro. Por isso, nós gostaríamos da atenção do Estado brasileiro a essas questões e, se possível, a respostas específicas sobre esses pontos, que dizem respeito às falas que me antecederam. O Estado brasileiro, se efetivamente está aberto ao diálogo democrático, tem interesse em revogar a medida provisória 870, no que diz respeito à competência para a titulação dos territórios quilombolas, para que se realize a consulta livre, prévia e informada, alterações administrativas são, pelo artigo 6º da Convenção 69 da OIT, legítimas neste fórum e devem ocorrer, se respeitem a lei, sob consulta às comunidades quilombolas. O Estado brasileiro está disposto a elaborar, com urgência e em consulta às comunidades quilombolas, um plano nacional de titulação dos territórios quilombolas, incluindo metas para a estruturação do INCRA e para aporte orçamentário progressivo em atenção ao direito constitucional à duração razoável do processo, o prazo estimado de 600 anos para a titulação dos territórios quilombolas que pleitearam frente ao INCRA esse direito é inadmissível. É a expressão do racismo secular que, infelizmente, impreguei no Estado brasileiro desde sua origem. O Estado brasileiro tem interesse político em priorizar a pauta quilombola e disponibilizar, o mais rápido possível, 30 milhões de reais para que seja dado andamento ao processo de 17 comunidades quilombolas que apenas aguardam este recurso para a titulação do território quilombola? São comunidades que superaram um longo e burocrático procedimento administrativo. Os procedimentos estão paralisados no INCRA por falta de orçamento. Não podemos crer que, com o tamanho do Estado brasileiro, que já foi a sexta economia do mundo, não haja 30 milhões de reais para priorizar a pauta negra quilombola de povos que passaram 350 anos sob o regime da escravidão. Diante da notícia do estabelecimento de um Conselho de Ministros para decidir sobre titulações quilombolas,
Gostaríamos que o Estado brasileiro confirme se vai garantir a titulação integral dos territórios tradicionais quilombolas, respeitando as indicações das próprias comunidades e as conclusões técnicas dos relatórios técnicos de identificação e delimitação, deixando de fazer reduções arbitrárias dos territórios com interesses eminentemente políticos, como ocorreu o ano passado no território de Mesquita. Digo isso porque a técnica administrativa está prevista em lei. Os relatórios estão previstos em várias fases. Não pode o Estado brasileiro ignorar a técnica e passar por cima do direito das comunidades quilombolas sob um ponto de vista político para reduzir territórios. O Estado brasileiro pretende cumprir a decisão do Supremo Tribunal Federal quanto à declaração de constitucionalidade do Decreto Federal 4887, mantendo a integralidade dos dispositivos da referida norma para garantir a efetividade do direito humano ao território, inclusive afastando a aplicação do marco temporal que foi rechaçada explicitamente pelo Supremo Tribunal Federal. Por último, o Estado brasileiro, por meio da Casa Civil da Presidência da República, assim como por ação do Presidente da República, tem interesse político para, com urgência, assinar os 31 decretos de desapropriações paralisados na Casa Civil, inclusive alguns desde 2015, não há legitimidade jurídica para deixar de proceder um ato vinculado da administração. O direito está previsto na Constituição, na Convenção 69 da OIT. Todas essas comunidades ultrapassaram o período administrativo e aguardam apenas o ato político não discricionário de assinatura do decreto. Por isso, a nossa intenção de obter respostas objetivas a esses questionamentos. Obrigado. Muchas gracias a los representantes de la sociedad civil. Quiero ahora dar la palabra a la representación del Estado, también por 15 minutos. Boa tarde. Obrigado, senhor presidente, senhoras comissárias, secretária executiva de junta, senhoras e senhores representantes das entidades peticionárias. Eu vou rapidamente só apresentar aqui a delegação, como de costume. Uma delegação que, como haverá de ver, tem dois secretários nacionais brasileiros na área, que é a Sandra Terena, secretária nacional de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, o Dr. Sérgio Queiroz, secretário nacional de Proteção Global, os colegas Milton Toledo, chefe da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, e doutora Juliana Rodrigues, também da Assessoria Especial de Assuntos Internacionais do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. Me apresento também, que eu não me apresentei antes, ministro Fernando Sena, do Itamaraty. Senhor presidente, senhores comissionados, agradeço a oportunidade dessa instância de diálogo com a Comissão Interamericana de Direitos Humanos e com as organizações peticionárias que nos é proporcionada e que permite o continuado aprimoramento das relações entre governo e sociedade civil. Como é de seu conhecimento, o Brasil hoje está sob um novo governo que assumiu após vencer o processo eleitoral democrático de outubro de 2018. Várias das manifestações que recebemos pontuam preocupações a partir desse resultado. Vem o importante, perante esta comissão, representar a excelentíssima ministra Damares Alves, a quem foi confiada pelo presidente da República, a missão de zelar pela responsabilidade do Estado brasileiro na promoção de igualdade, de oportunidades e de garantia de direitos de populações ainda hoje vulneráveis no país, e mais especificamente no caso dessa nossa seção de comunidades remanescentes de quilombos. Não é acaso que está hoje à frente da Secretaria Nacional de Promoção de Políticas de Igualdade Racial, a já carinhosamente apelidada CEPIR, uma indígena da etnia terena. Eu hoje posso me sentar aqui para transmitir, com a mais profunda sinceridade, a certeza de que eu não só compreendo a luta dos povos originários e tradicionais, como sou eu mesma parte dela. Eu me apresento perante todos aqui, com menos de um mês na titularidade da Secretaria, também como lutadora pela garantia de direitos dos meus parentes, primos e irmãos. O principal receio exposto pelos peticionários no documento apresentado a essa Comissão Interamericana de Direitos Humanos é o temor de uma eventual perda de direitos, incluindo, mas não se restringindo, o direito à terra. Permita-me, então, esclarecer, desde já, que nenhum direito foi ou será suprimido. As mudanças, ora implementadas, são rearranjos administrativos, conferindo maior racionalidade à pauta fundiária.
prerrogativa, aliás, que a Constituição Federal Brasileira, a mesma que assegura os direitos de indígenas e quilombolas, garante ao presidente da República para estruturar sua gestão. É natural das democracias que dentro do governo haja visões, compromissos e pautas diferentes, divergentes e não raro conflitantes. Não temos qualquer intenção de fingir que essas diferenças não existem. Ao contrário, sabemos como os estudos acadêmicos consistentemente nos garantem são importantes para o desenvolvimento e avanço das ideias. A garantia da diversidade de visões e opiniões, como esta própria comissão recomenda, permite o surgimento de ideias e propostas novas e inovadoras. Não é segredo, e jamais se considerou que seria diferente, que há visões conflitantes de propostas e interesses sobre a terra. Seu cultivo permite o sustento das famílias, assim como permite o desenvolvimento de mercados internacionais, gerando empregos e trazendo recursos de outros países para financiar o próprio crescimento da sociedade brasileira. Sua proteção nos dá preservação de espécies e a proteção do nosso riquíssimo patrimônio genético. Ao colocar todos esses interesses sobre a mesa e permitir o diálogo entre os ministros por meio de mecanismos de mediação e negociação dialogada das propostas divergentes, o presidente trabalhará para conciliar valores caros à sociedade brasileira, buscando um modelo inovador que pode promover a estagnação de várias dessas necessidades do nosso país. Esses mecanismos de discussão estão sendo pautados de forma pública e a própria ministra Damares já os explicou tanto publicamente como para os movimentos que a já procuraram para o diálogo. Em que pese a essencialidade da questão da terra, temos que lembrar que terra é condição necessária, mas não suficiente para que povos e comunidades tradicionais possam exercer uma vida digna. Dessa forma, cumpre-nos lembrar que há várias políticas públicas ofertadas pelo Estado brasileiro, que estarão sempre no nosso escopo de debates e discussões visando a garantia de direitos e igualdade de oportunidades. Na CEPIR, continuaremos a fomentar e apoiar políticas públicas que permitam, por exemplo, levar tecnologias e conhecimento para a gestão da água às famílias quilombolas na região do semiárido, bem como eletricidade às residências quilombolas ainda desconectadas. Também nos empenharemos em garantir a educação quilombola, tirando da invisibilidade crianças que hoje ainda enfrentam dificuldades por conta de suas heranças culturais. Iremos nos empenhar em levar oportunidades de geração de emprego e renda a partir dos saberes e labores específicos de suas culturas. Nossas ações irão fortalecer as famílias quilombolas para que nossas crianças sejam protegidas e possam se desenvolver de maneira sadia dentro do seu legado cultural e respeitada a sua identidade, e possam se tornar cidadãos plenos de direito com seu lugar na sociedade, contribuindo para o desenvolvimento e fortalecimento da tão diversa sociedade brasileira. Levaremos a crianças e adolescentes quilombolas os mesmos programas e proteções hoje oferecidos às crianças e adolescentes urbanos. Levaremos a proteção contra a violência sexual, algo muito caro à ministra Damares Alves, ela mesma vítima desse crime bárbaro que ainda assombra as meninas e mulheres brasileiras. Não mais aceitaremos a hipersexualização de meninas negras e as protegeremos e ensinaremos o respeito, pois a mulher negra e quilombola não pode mais ser desprezada e vilipendiada no nosso país. A ministra Damares escolheu partilhar uma história de dor íntima, profunda. Essa escolha que eu, como também mulher, não posso deixar de reconhecer como de enorme coragem e valentia, permite que possamos debater problemas ainda arraigados em nossa sociedade e estender a proteção do Estado onde ela for necessária. Por isso, reitero um fator essencial do nosso atual governo. Temos um vice-presidente de origem indígena. Temos nos cargos de liderança do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos pessoas comprometidas com a pauta de proteção de direitos, de garantia de oportunidades, não apenas por compromisso de valores, mas porque somos profundas conhecedoras das realidades que aqui se apresentam como temáticas. Nossas equipes estão compostas por pessoas dedicadas, comprometidas, mas há que se reconhecer o nosso, meu e da ministra Damares, lugar de fala. Não somos apenas trabalhadoras, operadoras de direitos, somos parte da realidade que se pretende transformar. Não descansaremos enquanto o Brasil não for o país que todas nós merecemos.
Eu tomei conhecimento, por meio da documentação apresentada pelos peticionários, da recente instrução normativa publicada pela Fundação Cultural Palmares em novembro de 2018. Como é público e notório, uma das orientações que recebemos do presidente da República foi a revisão de atos normativos praticados ao final de 2018. Dessa forma, já estabelecemos canal de diálogo com a Palmares, bem como o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, o INCRA, que ainda deverá avaliar como recepcionará a instrução normativa, vez que nele foram concentradas as atribuições de que trata a norma aqui questionada. Por outro lado, também precisamos garantir o direito ao contraditório e, dessa forma, entendermos as modificações e objetivos da Fundação Palmares, que contesta alguns pontos elencados na petição inicial, observando, por exemplo, que a sociedade civil, por meio da Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, CONAC, participou do processo de elaboração da norma. Como estamos tratando de competências de outros ministérios, adianto-lhes que já busquei compreender o texto construído, encomendando à minha equipe uma avaliação da norma face aos questionamentos apresentados, e comprometo-me a promover as discussões necessárias para melhor compreender a questão e buscar construir soluções mediadas e dialogadas. Existe, é claro, um contexto novo em função da reestruturação organizacional do governo, que pretende dar maior celeridade aos processos administrativos envolvendo temas fundiários. Creio que seja adequado, portanto, conduzir essas conversas sob essa ótica de reorganização, em que poderão haver oportunidades de ajustes das normas para garantir o avanço das pautas das comunidades quilombolas, avanços que serão sempre nossa intenção final. Com relação às mortes de lideranças quilombolas, entendo a dor e me entristece profundamente que isso seja um problema do nosso país, mas isso não me impede de ver e reconhecer que a recorrência de tais mortes faz parte de uma triste realidade que assola os rincões do Brasil desde tempos imemoriais. Precisamos trabalhar essa pauta a despeito dos limites que o Pacto Federativo Brasileiro nos imponha. Dentro desse contexto de independência constitucional dos governadores de Estado, nas políticas de segurança pública, jamais fugiríamos ao compromisso de trabalhar junto ao Ministério da Justiça e Segurança Pública, para que sejam dadas orientações e apoio às polícias estaduais e priorizar as investigações de crimes para que as vítimas sejam lideranças de comunidades tradicionais. Estarei sempre disposta a me dirigir a essa comissão, mas observo que meu respeito e empenho nas lutas das comunidades quilombolas não passa somente por essa Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Ademais, o meu papel como secretária nacional me investe da responsabilidade do serviço público e da obrigação de dialogar e receber todos os movimentos que me trazem essas pautas. Dessa forma, repito, lhes asseguro que virei para o diálogo proporcionado por essa comissão sempre que convidada. Mas não posso deixar de aproveitar o ensejo para convidar as entidades aqui presentes a me procurarem em Brasília, onde podemos ter uma oportunidade de diálogo talvez mais produtiva, sem os fatores limitantes do tempo. Eu gostaria de fazer alguns acréscimos. Um deles também é uma questão de fundo. A questão da pauta dos... Eu tenho visto sempre e tenho tido essa percepção que os peticionários sempre trazem a questão do conservador, anti-gay, anti-mulher e tudo mais. Eu sou secretário de uma secretaria onde, por exemplo, foi mantido na diretoria uma trans como diretora, um gay como coordenador e uma lésbica em outra coordenação. Portanto, são ilações simbólicas que se fazem sobre o novo governo. E eu acho que essa conversa e essa aproximação vai conseguir que a gente distensione muitas preconcepções, tá, a respeito de tudo isso. A propósito, a secretária Sandra esqueceu de dizer que, dentro dessa Secretaria de Igualdade Racial, há um negro como seu adjunto e há um cigano para a pauta cigana, que, inclusive, é uma pauta esquecidíssima nas últimas gestões no Brasil, e nós vamos tomar conta, porque ciganos também precisam ser observados. Uma das coisas que nos preocupam, senhores comissários e também peticionários, e senhoras e senhores que estão aqui, é a questão da proteção aos defensores de direitos humanos. Percebemos que isso é uma das preocupações de vocês. Gostaria apenas que vocês observassem naquela tabela o quanto o Estado brasileiro ampliou o seu investimento para a proteção de defensores, se comparados a 2017, 2018, ainda ali, governo Lula, se não me engano, de 2.500, 2 milhões e meio, subiu para 3,5, houve algumas reduções ali no governo Dilma, 2013 subiu para 6 milhões,
Observem nos anos 2017 e 2018, especialmente 2018, nós ampliamos de 4 para 14 milhões de reais para ampliar os nossos programas de proteção a defensores. Esse valor de 2019, que é um pouco mais baixo, é o valor originário que já vem da lei orçamentária do governo anterior. A propósito da pergunta que você fez é sobre pagamentos, como é que se vai destravar em Casa Civil e tudo mais, nós queremos apresentar à comissão as limitações técnico-constitucionais do atual governo, que vive com o orçamento que nos foi entregue do governo anterior. A propósito, orçamento ainda do governo Dilma, porque o plano plurianual dura 4 anos, e ainda teremos que sobreviver com as políticas implementadas no primeiro ano da ex-presidente da República do Brasil. Então, essas questões técnicas, elas são reais. Queria mais um. Está aqui? Passaram para mim? Rapidinho. Aqui, só para vocês observarem a evolução. Aqui não vai dar para ver, mas deixa. Passa aí mais um para mim. Help me. Pronto. Mais um. Pronto. Esse é o quadro. Nós temos hoje 538 pessoas incluídas no programa de defensores, proteção de defensores. Mais uma página, eu acho que vai especificar por grupos étnicos. Tem mais uma? Olha aí. Então, o que é que nós temos aí? Nós temos em análise 11 líderes de proteção a serem incluídos no sistema, já 148 de um total de 159. Os povos, de povos indígenas. Aí tem ali povos quilombolas, tem 22 em análise, que vem de outros pedidos, e 67 incluídos, 89 no total. Quero me comprometer, como secretário sobre o programa de defensores, que as pautas que vocês entendam, se está havendo ameaça a defensores quilombolas no Brasil, nos apresentem. É um processo administrativo de inclusão, em que se comprova, primeiro, o risco, segundo, se há, de fato, a liderança e a representação de um coletivo quilombola, e nós trazemos e incluímos. Então, isso não é um problema, nós podemos ampliar, apenas quero deixar claro que a ampliação do número de pessoas protegidas depende de uma provocação dos que estão se sentindo ameaçados, que passam por um processo de análise. No mais a mais, eu quero reafirmar que o governo tem analisado a legislação de regência, tem proposto melhoras, tem proposto diálogo, e como a secretária disse, posso até também usar as palavras dela mais uma vez, sintam-se muito bem-vindos a nos procurar lá em Brasília para conversas propositivas, análises propositivas, e, inclusive, senhores comissários, para entendermos que, dentro do próprio grupo dos quilombolas, a gente precisa chegar em acordo dentre o que parte dos quilombolas pretendem e o que a outra parte pretende. Assim mesmo dentro das realidades indígenas. Então, uma das grandes dificuldades para nós, senhores comissários, o Brasil é um país continental, e a gente precisa chegar também a consensos dentro dos grupos étnicos para que tenhamos projetos coletivos. Obrigado. Muchas gracias. La distinguida delegación del Estado brasileiro y también a la sociedad civil por sus presentaciones. Esta audiencia, al igual que la anterior, es en continuación a la visita in loco que realizó la comisión el año pasado. Yo tuve la gran fortuna de estar en Alcántara, de visitar la comunidad quilombola en Marañao. Y pude tener este diálogo muy, muy directo, gracias a la hospitalidad del pueblo quilombola de Alcántara, pero también gracias a las facilidades que otorgó el gobierno de la República Federativa, en donde una de las preocupaciones más presentes en ese momento era la situación de la demarcación, de la legalidad de la tierra. La comunidad se siente muy amenazada por la presencia de una base aeroespacial y teme de la expansión de esa base y que haya afectaciones pues, a los procesos en curso de demarcación. Hubo también una preocupación muy presente, que era el tema de un desarrollo integral de las comunidades quilombolas, porque sentían ellos que la agricultura de autoconsumo no iba a ser suficiente, ¿sí?, para su propio desarrollo. Entonces, si bien algunas han sido reubicadas, estas comunidades a su vez
temen de que no tienen las condiciones favorables para un desarrollo integral. Y esta audiencia, que es en seguimiento a esa visita, nos permite a nosotros poner la atención en un tema muy importante, que es el derecho de los pueblos quilombolas y sus preocupaciones, que ya hemos venido escuchando en esta audiencia. Lo que estoy escuchando, y repito, es una de las grandes ventajas de este tipo de audiencias, es una serie de compromisos de parte de la representación del Estado. Pero quiero también compartir con ustedes algo que yo creo que no es extraño. Existen muchos temores en la población respecto al discurso y a la narrativa que se ha venido manejando en los últimos meses. Esa fue la sensación que tuvimos nosotros en noviembre del año pasado, y es la sensación que hemos venido siguiendo en los siguientes meses. Y me parece importante que, al lado de las narrativas, es muy importante las acciones, es muy importante los compromisos de gobierno, y que estos compromisos puedan ser transmitidos a la población de la manera más eficiente posible. Por eso, el derecho a la consulta previa es tan importante. No es en vano el desarrollo de este derecho derivado del convenio 169 de la OIT, porque es precisamente el vehículo que se ha encontrado en el derecho internacional para tomar en cuenta los derechos y las preocupaciones de los pueblos concernidos. Desde luego que en esta relación de un nuevo gobierno con la población, es también muy importante tener en cuenta que no se parte de un vacío, que no es un borrón y cuenta nueva, que hay una serie de compromisos asumidos por el Estado brasileño, ¿sí? hay también un desarrollo normativo, algo que yo pude constatar en esta visita. He tenido la suerte de visitar varias veces su país, pero nunca en la calidad de comisionado y en esta visita tan intensa que hicimos, pude constatar una gran fortaleza institucional y normativa del Estado brasileño. Y por lo mismo, me parece que es muy importante que estos compromisos que se hacen sean de tipo progresivo, sobre la base de lo ya avanzado, sobre la base de los compromisos que ha asumido el Estado brasileño frente a la Organización de Estados Americanos y otros organismos de derecho internacional, y en consecuencia de las obligaciones que ustedes tienen como Estados parte de muchos instrumentos internacionales. Yo simplemente voy a hacer un par de preguntas. Creo que es más importante escuchar a mis colegas, las comisionadas. Hemos escuchado aquí un planteamiento que es en torno a la elaboración de un plan nacional de titulación de territorios quilombolas. Esa es una de las recomendaciones preliminares que hizo nuestra visita. Me gustaría también escuchar de parte del Estado las posibilidades, las viabilidades para avanzar en un plan nacional de esta naturaleza. Y también algo que es muy importante escuchar es el compromiso financiero que tienen el nuevo gobierno para llevar a cabo estos procesos de titulación. Es algo también que escuchamos con preocupación, el tema financiero y presupuestal. Nos gustaría saber cuáles son los recursos. Ya el secretario hizo una explicación muy detallada en ese sentido, y son esas dos preguntas que yo quisiera poner sobre la mesa. Dicho esto, le doy la palabra a, en primer lugar, si me permite, la comisionada Macaulay. Please. But this has taken me by surprise, really, because according to practice, it should be the country rapporteur first. No, it's okay. It's okay. Where shall I start? Yes, I should remember. Yes, I hope I don't forget. Just pinch me. Okay. Yeah. Okay. Yes. One of the things that I would like to ask the state about, because we, on our information, which we have in the commission,
is that only 116 titles have been issued so far by INCRA. And it is predicated that at the state at which it is moving at such a slow pace, it will take 600 years to process the 1,700 administrative procedures which are before the organization. Una de las cosas que nosotros quisiéramos preguntar al Estado es lo siguiente. Sobre la base de nuestra información, hasta el momento el INRA solamente ha emitido 116 títulos. Así que si seguimos con este ritmo lento, necesitaremos 600 años para procesar los 1,700 procesos administrativos. I know that none of us will be here in 600 years. So I'm asking the state, can you give us a reason why the pace is so slow? And when do you predicate that there will be a faster movement? And not immediately, no. And when you predicate there will be a faster movement so that it could be done within the lifetime, at least of the youngest member of the audience here. So. Y bueno, yo sé que de aquí a 600 años la mayoría de nosotros ya no estaremos aquí. Así que yo quiero preguntar al Estado que me explique los motivos por este ritmo lento. Y también quiero preguntar al Estado ¿qué prevé en cuanto a la aceleración de este ritmo para que se procese un poco más rápidamente, para que por lo menos algunos de los jóvenes presentes todavía puedan presenciar la titulación? I also have another question for the state in relation to the area of concern which has been brought to light of the reduction of the identification of territory in Bahia. By 80%. Why is that? También tengo otra pregunta para el Estado. Una preocupación que tenemos es la referencia que se hizo a la reducción de ciertos territorios en un 80%. ¿Por qué es esto? And I another question for the state. It has been within our knowledge for a number of years of the difference between the salaries of Quilombolas and compared to the persons in other communities, especially, of course, the difference between, let me put it bluntly, white and black. Otra pregunta que tengo para el Estado es que nosotros sabemos desde hace varios años que hay diferencias salariales entre la gente de raza blanca y la gente de raza negra. ¿Sí lo pueden explicar también? And my question is there a plan afoot by the government to establish equal pay for equal work? Mi pregunta es si hay un plan para el gobierno para tener un salario igual para el mismo tipo de trabajo. Because, as you said, sir, there should be no differential between race when it comes to equal work or religion or any other discriminatory consideration. It has to be equal pay for equal work. Porque no debería haber ninguna diferencia por motivos raciales, por motivos de religión o por otro tipo de motivos discriminatorios. Se debería dar el mismo salario para el mismo trabajo. Yes? Yes. Also, I've lost my place. Yes, also that this is my particular request because of my rapporteurship, is that on the issue of prior consultation, I put forward to the government that to please always consider full disclosure of the facts before consultation starts to the persons to be affected. Because without information, they cannot really have proper consultations. And the imbalance will be so great that it will be like they had no consultation at all.
Y también tengo una solicitud más bien personal hacia el Estado y tiene que ver con mi relatoría. Y tiene que ver con la consulta previa. Quiero proponer al gobierno de que siempre divulgue toda la información entre las personas afectadas antes de cualquier proceso de consulta previa, porque sin información no se puede tener una buena consulta y esto genera un desequilibrio. I thank the state of Bolivia for putting forward to this at this hearing that no rights will be suppressed in any way. And I beg your pardon, Brazil, which has been since my teenage years a country I've always been interested in going, especially to your carnival. Anyway, and we look forward to the advancement and re-education of the Quilombo children, because without education, you are nothing. And you cannot make anything of your life. So. Quiero agradecer al Estado de Brasil por decir que no se van a suprimir ningún tipo de derechos. Siempre me ha gustado Brasil, siempre he querido visitar Brasil, sobre todo el carnaval. Y bueno, estamos ansiosos por ver los avances que se logren en Brasil. También quiero insistir en la importancia del tema de educación para los niños, porque sin educación uno no es nada y uno no puede avanzar. Por favor, la comisionada Urrejola. Gracias, presidente. Voy a hablar bastante corto porque ya la vez anterior hablé mucho. Y creo que mis colegas han hecho preguntas muy específicas. Simplemente quiero felicitar esta audiencia, saludar a los peticionarios y al Estado por la información que hoy día nos han dado. De nuevo, hemos conocido en esta audiencia información que ya en la visita in loco de la Comisión nosotros también manifestamos nuestra preocupación, cómo es la situación, cierto, de discriminación estructural hacia los afrodescendientes y en particular a los quilombola, la situación del retraso excesivo, la delimitación y demarcación de tierra. También manifestamos en nuestro informe la gran preocupación del aumento de asesinatos hacia los quilombolas. Creo que la cifra en 2 o 3 años va de 4 a 14, no recuerdo bien, pero una cifra bastante alta y la impunidad relacionada con esos asesinatos. También en nuestro informe nosotros manifestamos la preocupación sobre el acceso a la vivienda, las condiciones de educación y salud, la comisionada Macaulay también lo planteó. Y me parece que hay ciertos temas que tanto los peticionarios como el Estado hay ciertos acuerdos y más que hacer preguntas, yo quiero tomar lo que planteó la secretaria de su apertura al diálogo y de reunirse. Sería importante, quizás como un resultado específico de esta audiencia, es que ustedes puedan concordar una reunión en un tiempo próximo para poder empezar a intercambiar diferencias y empezar a buscar acuerdos en las materias que les preocupan. Sería muy importante que ese fuese un resultado de esta reunión. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, comisionada. Tenemos ya pocos minutos y me disculpo con la secretaria ejecutiva adjunta. Vamos a darle los últimos 7 minutos a la sociedad civil y 7 minutos al Estado para concluir. Gracias. Bom, quanto aos arranjos administrativos, eu gostaria de falar com a nossa secretária, a Sandra, que a Conagem, nós gostaríamos de fazer parte, né, dessa construção, já que você se propôs ao diálogo, a gente gostaria de fazer parte dessa construção dos arranjos administrativos. E também dizer que, quanto à publicação da portaria da Palmares, da nossa intervenção foi pós a publicação, que a gente chamou a Palmares, que ela já havia publicado, né, no seu portal, e a gente chamou, fomos a Palmares, conversamos, aí ela retirou a publicação e a gente sentou em Brasília para pautar sobre a questão da publicação. Da normativa, que a gente não concordava, os quilombolas não concordava do que estava proposto. Essa foi a participação da CONAC nessa portaria. E
Não. E gostaria também de pedir, né, à secretaria que a senhora falou que vai haver vários eventos já estão programados, né? De a gente queria que a senhora sentássemos, nós sentássemos, né, em Brasília, assim para colocar realmente, como esqueci o seu nome, Sérgio Queiroz, disse que tem vários, tem vários segmentos de quilombola, né, como você diz. Então, como eu disse para vocês antes, nós estamos em 24 estados, temos 6 mil comunidades filiadas, somos, estimativa nossa do movimento, 16 milhões de quilombolas. Então, sei que existem outros, né, movimentos também, tem os urbanos e outras categorias. A gente gostaria de sentar realmente, né, com o governo, então, para a gente pautar as nossas questões e construir realmente juntos. E de tirar esse temor que nós estamos, que realmente a nossa pauta está parada há bastante tempo, não é de agora, né? Essa questão do orçamento, a questão da casa, dos decretos na parada na Casa Civil, então a gente podia sentar e construir junto, né, essa pauta. E esse diálogo seria importante para nós, quilombolas, também, até mesmo para a gente sair desse medo de que nós vamos ser realmente exterminados no país. É isso. Bom, eu gostaria de considerar também que nós fizemos questões bem objetivas aqui, não ilações a respeito da identidade sexual de qualquer pessoa, e que nós vamos procurar a secretária. É, mas nós gostaríamos de saber também qual que é o poder do Ministério a qual a senhora está vinculada para a questão fundiária, se essa questão está alocada ao MAPA, ao Ministério da Agricultura, que tem como secretário alguém que já se colocou abertamente contra essa política de titulação na forma com que ela está. A terceira questão é que, recentemente, o governo federal retirou 600 bilhões de reais do orçamento da Previdência. Quanto desse recurso vai para a titulação de territórios quilombolas, para a superação do racismo? A quarta questão, nós louvamos o aumento no orçamento do programa Defensores, mas a medição se dá em função da ausência de mortes. E, infelizmente, esse é um dado que tem aumentado. O Estado brasileiro deve reconhecer que muitas comunidades não têm condições, porque não têm assessoria, de chegar a Brasília. O Estado deve fazer uma busca ativa e se preocupar antes do que o fato ocorra. Por fim, para passar a palavra ao meu colega, nós gostaríamos muito que a Comissão Interamericana continuasse monitorando o tema, e gostaríamos muito de ver o relatório da visita país contemplando todas essas questões, e que o Estado brasileiro respeite a jurisdição da Comissão e da Corte Interamericana e implemente efetivamente as recomendações que estão ali, que são parte dos questionamentos que vimos construindo ao longo desse prazo. Bom, eu gostaria, inclusive, de me desculpar, porque eu não me apresentei no início da fala. Meu nome é Carlos Eduardo Lemos Chaves, eu faço parte da coordenação da Associação de Advogados de Trabalhadores Rurais no Estado da Bahia. Queria apenas complementar um pouco, voltando a essa questão do orçamento, porque, embora louvável esse aumento do orçamento para a proteção de defensores e defensoras de direitos humanos, nós não podemos esquecer que essas pessoas são ameaçadas e chegam, em muitos casos extremos, a perder suas vidas por falta, justamente, do implemento das políticas estruturantes, que, no caso que estamos falando aqui, da questão quilombola, da questão indígena, passa, inicialmente, pela questão da terra. Então, quando a gente vê um orçamento de 3 milhões de reais anuais para a política quilombola e só a demanda existente na Casa Civil para desapropriações que necessitam ser feitas ser de mais de 30 milhões, a gente vê que não há um parâmetro equitativo nessa política. Então, a gente volta a insistir nessa questão do orçamento, até porque, sem essa política estruturante territorial, a gente vai continuar vendo essas ameaças e esses atentados contra a vida dessas pessoas que, além de defenderem direitos humanos, defendem o direito à terra das suas comunidades e o direito de viver livremente nos seus territórios. É esse complemento que gostaria de fazer e agradecer novamente a oportunidade de estar aqui participando de mais uma sessão de audiências aqui na Comissão Interamericana. Obrigado. Só mais um minutinho. Eu gostaria de reforçar, né, ao governo brasileiro essa criação do Plano Nacional de Regularização Fundiária, que a gente pudesse sentar e dialogar e realmente o governo criar
que vai ser histórico, pela primeira vez, um governo criar um plano de regulação fundiária das comunidades quilombolas, com previsão, com tempo, com recursos. Então, eu gostaria de reforçar esse pedido. Gente, são muitas questões, humanamente impossível de responder todas, mas eu quero dizer o seguinte, o que não for respondido aqui, senhores e senhoras, nós responderemos em tempo e da maneira como os senhores acharem melhor. Deixa eu me concentrar em algumas coisas. Orçamento, vamos pensar um pouco. Nós estamos exatamente na fase de idealizar novas políticas públicas. É esse o momento. Tá? Vários órgãos estão envolvidos nisso. O MAPA vai ter que estar envolvido, né? Porque nós temos órgãos ligados a lá. O Ministério dos Direitos Humanos, contudo, ele tem uma característica muito interessante na sua configuração. É de articular com as demais instâncias, né, para a abertura de conversações, e uma das nossas metas é a promoção da paz. Promoção da paz. Então, temos atuado como mediadores em várias circunstâncias. Tempo, titulação, burocracia, foi a pergunta do nosso presidente. Por que que dura tanto tempo no Brasil? Não sei, desculpem se eu não sei quem fez a pergunta. O Brasil é historicamente uma nação burocrática, demorada, amarrada em seus processos. E vocês devem estar acompanhando que uma das ações do novo governo é desamarrar o Brasil de procedimentos inúteis. Existe hoje no Brasil uma secretaria especial que foi criada, participei da transição, para desburocratização. Talvez pela primeira vez nesse padrão de secretaria especial. O governo está estudando normas mortas, normas inviáveis, regramentos que só atrapalham o processo. Então, lhes garanto, garanto à comissão, garanto aos peticionários, que o Brasil está, sim, revisando suas legislações e jogando fora aquilo que, por muito tempo, só serviu para fomentar a corrupção endêmica da nossa nação. Então, esse governo trabalhará e está trabalhando para tornar as coisas mais claras, mais rápidas, menos efetivas e sem a lógica de criar dificuldades para vender facilidades. Nós não queremos isso para o nosso país. Por isso que o novo governo, o Estado brasileiro, está passando por um processo de revisão de normativos inúteis. Creio que responda a primeira pergunta. Orçamento, como falei, estamos premidos com orçamentos votados antes, mas teremos no diálogo com vocês e com as demais instituições ligadas aos quilombolas, para que a gente entenda o quadro geral do Brasil. Dentre eles, uma unificação de ideias entre as diversas representações. Diferença de salário. Uma fala da nossa ministra foi muito importante antes da posse, falando para um fórum com mulheres, em que ela disse que, se no Brasil uma mulher estiver ganhando para a mesma função menos que um homem, ela iria para a porta dessa empresa. Nós temos uma estrutura com o Ministério Público do Trabalho que já analisa esse tipo de discriminação. Quando a gente fala da histórica diferença econômico-financeira das comunidades quilombolas com talvez a média nacional, isso é um fator que nós vamos continuar enfrentando, que vem de décadas. Não é algo que esse governo recebeu como problema hoje, decadal, é um problema decadal, mas nós nos comprometemos a lutar por isso, em favor de uma valorização do brasileiro por ser brasileiro, não por ser quilombola, ou índio, ou cigano, ou religioso, ou ateu. Lhes afirmo que essa será a nossa luta para que, em igualdade de condições e de situações, todos sejam tratados de maneira igualitária. Divulgação prévia daquilo que o governo vai colocar para a análise pública. No Brasil, nós temos vários instrumentos normativos. Uma medida provisória, por exemplo, ela tem a natureza de urgência e relevância. É atribuição do presidente da República expedi-las.
e é atribuição do Congresso Nacional validá-las ou não. É na instância do parlamento, também democraticamente eleito pelo povo, onde muitas questões que foram tratadas, por exemplo, por uma medida provisória, sejam reavaliadas. O Brasil tem tido um histórico, senhores, não estou, e aqui é uma afirmação com relação a todos os governos passados. O Brasil tem crescido em um histórico de participação popular. Só na minha secretaria, comissionária, são 10 entre conselhos, comitês e comissões. Igualdade religiosa, LGBT, Conselho Nacional de Direitos Humanos, combate à tortura. Nós temos instâncias de participação popular que já estão no nosso ordenamento jurídico. Então, podemos avançar? Podemos. Mas também não podemos afirmar que o Brasil é uma nação que não tem participação popular. Nós temos centenas de conselhos com participação popular paritária. Não sei se tem mais alguma pergunta, alguma resposta que a gente possa dar, mas nos propomos, na ausência de respostas completas, continuar conversando. Quero dizer que somos amigos. Quero dizer que o governo brasileiro quer ver os quilombolas sorrindo, vibrando de alegria, sendo valorizados em suas potencialidades, assim como os ciganos, assim como também os índios, mas assim também como o meu povo do Nordeste, que não tem água para beber. E pouco se fala sobre o direito humano à água no Brasil. E nós traremos essa pauta que já foi estabelecida pela ONU em 2010, e até agora estamos em silêncio na nossa nação. A população do semiárido, que tem terra, tem vida, mas não tem água. E, por isso, tem que recorrer aos nossos centros metropolitanos. O Brasil é um país complexo, mas esse governo é um governo corajoso, um governo que tem diálogos abertos e que vai, com certeza, dissolver as más impressões que foram jogadas, muitas vezes, sem sentido científico para a comunidade internacional. Isso nos comprometeremos. Esse governo vai marcar história de grande, grande, grande pacto de conversação com os povos e de respeito às recomendações do Sistema Interamericano de Direitos Humanos. Obrigado. A dar por concluída esta sessão. Quero ressaltar um ponto que já lo comentou mi colega, a comissionada Urrejola. Creo que um compromisso muito concreto desta reunião deve ser a celebração en Brasilia de una reunión, tal como lo ha propuesto la secretaria Sandra Terena, en la cual entiendo también que las representaciones de la sociedad civil han aceptado a realizarse. Aquí se han tocado varios temas que nos gustaría mucho que fuesen desarrollados en el marco de esa sesión. Les agradeceríamos a ambas partes que acercasen a la comisión toda información relevante. Es un tema que la comisión va a dar seguimiento. Se encuentra la comisión preparando su informe final de la visita, y por lo mismo, esta sesión, más la información que nos hagan llegar, será de suma importancia. Igualmente, señor secretario, la presentación que usted hizo aquí en PowerPoint sería muy agradecida si nos las pueden hacer llegar. Una vez más, les agradecemos a ambas partes la confianza en la comisión para encontrar aquí un espacio de diálogo y poder encontrar puntos de coincidencia, hacer acuerdos y seguir avanzando la agenda. Agradezco mucho al público que nos acompaña, a los intérpretes que nos han ayudado toda esta mañana, nuestro agradecimiento, y una vez más el agradecimiento es también para el pueblo y el gobierno de Bolivia por estarnos hospedando en esta bellísima ciudad. Que tengan una buena tarde.